marcaron. O principal é matar todo mundo. Estão atirando aí. Quem que tava atirando em mim, cara? Hã? O nego já atirando em mim, como assim? Era eu? Ah, tomar no teu cu que é bom. Eu sei, ah, já tá bom. Ô, viado, eu sei. Tá com medo agora. Para a próxima área e assegure o perímetro. Deixa ele ficar por aí, velho, você vai quebrar ele, a nossa filha. Vai pra merda, né? Essa forma de fuga, rapaz. Praticando. Achar o contrato aqui. Gente, tenta achar o contrato aqui, ó. Tô conseguindo achar. Sai, sai, ladrão. Pega essa arma aqui. Olha lá o controle que eu peguei, é segurado esse trem aqui pra não ganhar dinheiro, vamos lá. Ai caralho, cai aqui embaixo aqui, ó. Vem que alguém me reviver aqui. Caralho, ainda caiu aonde que eu não tô vendo? Aqui bem no meio aqui, ó. Você salva ele lá. Salva ele, gente, que eu tô segurando. Ele tá lá embaixo, lá embaixo, lá embaixo. Pula aqui, ó. Entra no meio e pula aqui embaixo. Anda logo, caralho. Meio onde? Homem, cara, não tem mais realizado. Inteligência segurada. Não sei como vai pra chegar aí. Pula só, gente, atrás e usa paraquedas. Pula da onde? Aí, gente, é duro, hein? Bem logo na entrada tem, tem um bico pra você entrar. É, morri, viu? Como que foi? Que é bom, como que você tem essa arte? Eu pulei pra abrir o paraquedas, mas não abri. Você tá no gulag agora. Luta pra ganhar a remobilização. Você pode praticar a sua habilidade quando espera. E provocar os inimigos. É um bom jeito de entrar na cabeça. Uma pedra bem jogada também. Vamos achar o B.O. Tá cheio de caixa lá embaixo, tem muita caixa. Se prepara pra luta, você é o próximo. Ô João, André, me deixa aqui do helicóptero. Vence essa luta e você volta pra linha de frente. Mas se você perder, já era. Sua vez, soldado. Agora vai lá, dá um jeito nessa merda. Quer bom, vai saber já não, quer bom. Corram, cheguem na zona. Bora com a maior do mundo, pai.
você mostrou como se faz. Preparar para a remobilização. Voltei, seu filho da puta. Mas aí, André. Que é bom, resgata que é bom. Um bravo. Pô, tá vindo? Eu não tô ouvindo tem nada. Que buscar, tem que buscar um trevão, gente. Ó, vou pousar em cima do prédio aqui, ó. Vocês vêm. Descendo. Prédio grande aqui, ó. Deixa eu colocar.
avançando. Alva pra caramba, né? Tirou uma onda, hein? Ah, meu Deus. A gente tá na zona segura. Aqui, fiquem de olho em inimigos. Me ajuda aqui, eu caí. Onde você tá? Inimigos na área! Onde você tá, cara? Ali na frente tem, cuidado, ali na frente tem. Cadê ele, levanta, cara? Levanta aqui, bom. Onde você tá, pô? No chão, Mico. Ah, aqui atrás. No chão. É, filho, vem aí. Estão atirando em mim! Ave Maria. Pô, é que é bom, me salva aqui, pelo amor de Deus. Certo, aí, tô valeu. Contigo. Que vacilo, mano. Vai, do Kevin, faz de bola. Alguém passou por aqui. Vocês estão? Bora, Andrezinho. Bora. Eu tenho uma praga aqui. Não tem dinheiro, quer comprar a placa lá? Tá ali ó, o negócio de comprar placa ali, ó. Demorou, bora arrumar dos gurizinhos aqui, vou matar. Cadê vocês, gente? Tamo aqui, ó. Tem um negócio tirando o joinha. Já chegando! Nova zona segura localizada. Agora que eu vi que eu tô sem porra de munição. Tô com um drone aqui, como é que usa esse drone aqui? Bora, não, tem cara perto aqui, não tem como usar o drone agora não. Vou subir. O caminhão, vem um caminhão lá. Cara se matar, André. Caminhão. Cadê? Na rua. Vem cá chegando. Vou colete aqui escuro, quem precisar. Blindagem corporal aqui. Eu tomei um. Calma, você tá sozinho. Lá direito, ó. Lá direito, lá do lado esquerdo lá, ó. Tá vindo aqui. Carrinho. Bora que é bom. Ó, tem dois dando a volta. Pega o caminhão. Joender, tem mais colete ali. Blindagem corporal aqui. Tô full.
Aqui, eu caí na minha frente aqui, ó. Caiu, bora, acabou de cair. Põe com você, bora. Acho que vai dar. Ali, aqui, tá aqui dentro. E ali do lado. Boa! Corre, corre, Tia. Foi. Boa, time! Tá chegando! Zona segura, realocada! Atrás, atrás, atrás! Boa, caralho! Boa! Gente, tem muito melhor, né? É, tem bastante. Quer bala? Usa o colete, vem aqui. Vem aqui dentro, vem aqui dentro. Tem cinco, eu tenho cinco, eu tenho cinco aqui, ó. Então vai usar, não usa aí. Aí tem mais ainda. É o contrário. Objetivo atualizado. Assegurar a posição. O círculo está se fechando. Bora, Titan. Calma, Andrezinho. A gente está na zona segura. Fiquem de olho em inimigos. Eu vou esperar vocês, calma. Estou tirando quem, né? Vem, torreta. Matei ele na sniper. Vem, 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 caralho. Tô com você. Boa. Tem mais? Ai, Osandro. Porra, Joel. Acho que tô com um bulto ali atrás, mas não é certeza. Deixa eu usar colete. Usa colete, que é... se você tiver, Joel. Joender, não fica assim que você tá, ó, atrás de você, olha a sua direita, tem um monte de lugar pra você tomar tiro. Ah, não vi. Moscando aí. Mas terminou o contrato, né, gente? Terminou, só você segurar aqui, ó. Assim. Não, tá... tem que segurar. Ah, tem um caindo aqui, ó. Sai pra fora que tem um caindo aí, ó. Paraquedas. Contrato concluído. Inteligência assegurada. Lá. Contrato! Já volta pro gulag, vagabundo. Tá se aproximando. Vamos pra zona segura. Que atrás tem, ali atrás tem, cuidado. Caixa de armamento aliada chegando. Lá dentro, lá dentro. Marca, Joane, marca. Aqui dentro da área! Aí lá, colocou a cabecinha, tem que colocar de novo o arqueiro. Pera, Clemmer, Joane, cuidado. O círculo tá se fechando! Eles vão correr pra cá. Tem escapatória, né? Ah lá, correu, saiu aqui fora. Contrato! Vão pra zona segura! Matei! Boa! Tem mais um, tem mais um. Matei os dois, filho. Monstro! Corre que o gato tá vindo. Corre, gente, corre, corre, só foca em correr. Eu tenho que pegar minha arma lendária ali. Me protegem, me protejam, me protejam.
Já se aproximando. Vão pra zona segura. Não. Contato! Marcado. Movendo. Gente, me fica perto aqui de mim pra me proteger qualquer coisa. Porque eu vou sniper o cara lá do inferno. Beirando aí, ó. Na minha frente. Vou pra zona, gente. Derrubei. Tem outro. Cuidado, gente. Boa, time. Caralho. 9 inimigos ali na unidade. Vamos à caça. Fui eu. Tem mais. Não vai ver mesmo, filho. Eu tô do mais da perdendo da área. Vamos pegar o carro. Tiro! Já se aproximando! Realocando a zona segura! Boa! Monstro! Me levanta, gente! Corre! Eu tô derrubando todo mundo na sniper! Me levanta aqui! Tô contigo! Você tem placa? Tem placa? Vê se tem placa aí! Eu tenho uma! Me joga pra pôr! Preparando uma claim! Aí, caralho! Vai, merda. Vingar chegando. Devolve aí, que eu também tenho que usar. Corram, cheguem na zona. Sobrou certinho as duas pra vocês, gente. Pega logo. Aqui, cuidado, preparado. Joelho, corre. Corre. É bom, corre, que é bom lugar. Aqui é torreta no lugar errado. E agora? Já era. Você sabe o que fazer. Ótimo trabalho. Ê, caralho! Porra! Bora, essa vai pro canal, caralho. Bora, caralho. Tá maluco?